periferia. O que é? Nem católico, nem que mais não tem. Pra gente que é leigo, não. Vai sair limpinho e a gente vai poder dar umas braçadas lá. Mas pra quem é técnico, eu sou de interesse no Brasil. Pra um monte de máquinas, pra um monte de. A CPD informa. Festinhas bolas e o comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentive essas ações. Uma ótima tarde. Ele é um mais. Vai assim, sabe?